Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Se você não me conhece, eu me chamo Carol, mas pode me chamar de Loli. Moro no Japão há quase 3 anos e tenho dois filhos, o Kaito de 6 meses e a Kaori de 7 anos, que tá na escola. E o Kaito tá dormindo. Bom, hoje eu queria falar com vocês. Eu tô tendo uns insights assim na hora de sair. Bom, quem acompanhou meus vídeos sabe que recentemente eu fiz um vídeo dizendo que eu não estava trabalhando e estava demorando para cair o salário maternidade e tal. E eu não estava entendendo também como funcionava, já que eu nunca tinha tido filho aqui no Japão. Então hoje eu queria conversar um pouquinho de tudo, assim, dar um resumão, assim. Lembrando que eu não estou explicando nada, eu quero resumir o que aconteceu comigo, né? Que eu recebo muitas perguntas no Instagram e tal, e como eu não sei nada a fundo, então eu peço que vocês pesquisem. E o neném acordou, só um minuto. Fala, oi, fala, pronto, gente, voltei. Olha o motivo da minha mãe não trabalhar mais, da mamãe ficar comigo, né? Esse é o motivo, que a mamãe ficou sem dinheiro, agora ficou com dinheiro, né? Mas não tem riqueza maior na nossa vida do que nossos filhos, não é mesmo? Fala, não é mesmo? Se tem uma coisa, gente, que eu gosto é de ser mãe, né? Só não ter 10 porque as condições não me permitem. Então, vamos lá. Pera aí, só Vamos fazer um resumão, tá, gente? Desde o parto até o imposto de hoje. O que aconteceu assim, mais ou menos? Porque eu não sou muito ligada nisso, eu não tenho total certeza, de como funciona para todos. Eu vou dizer o que aconteceu comigo. Espero que vocês entendam. Também não estou reclamando, só estou fazendo esse vídeo. Na verdade, eu sempre reluto em fazer vídeo desse tipo, mas é porque eu sempre tive muita dúvida também, e sempre procurei saber. Enfim, vamos lá. Engravidei, eu estava trabalhando. Eu parei de trabalhar, eu não aguentei trabalhar até o final. Eu pagava o Kokumin Hoken, que seria o seguro de aposentadoria. Assim que eu engravidei, eu passei a pagar o Shakai Hoken. São diferentes. O Shakai Hoken acaba sendo melhor, porque ele abrange a saúde e embute a aposentadoria. E o Kokumin Hoken, que é só aposentadoria, no final você. Não, desculpa, é só a saúde. No final, você depois ainda tem que pagar a aposentadoria por fora e acaba sendo bem mais caro. E o Shakai Hoken, você ainda consegue, depois de anos, aí você tem um reembolso. E ele tem aliança com o Brasil também. Essa parte eu não vou saber explicar. Enfim, troquei de seguro, fui pro Shakai Hoken. Aí você tem que completar as 34 semanas trabalhando para você ter o direito ao salário maternidade do Shakai Hoken. Como eu não aguentei trabalhar as 34 semanas, eu parei um pouquinho antes, 2 semanas antes. Mas eu tinha os UQ, que fala, né? Que são as folgas remuneradas. Você tem direito a cada 6 meses. Quando você entra numa empreiteira, primeiros 6 meses você tem direito, acho que a 10, depois de um ano a mais 10, e aí depois é de ano em ano. Mais ou menos assim, vai ficar meio confuso, eu acho. Enfim, tinha 15 dias e o bom que tinha certinho os 15 dias, né? Se eu não tivesse os 15 dias e não tava aguentando trabalhar, como que eu teria que fazer? Eu teria que faltar, gente, porque eu não tinha condição. Eu levava a Kaori de bicicleta, né? Grávida, de barrigão, ia trabalhar e assim, a minha gravidez dele foi bem diferente da Kaori. Eu fiquei bem cansada, né? Então foi isso. Aí parei antes, fiquei em casa e tal. Aí, quando eu parei antes, o professor da creche falou assim pra mim: não façam isso, hein, gente. O professor da creche falou assim pra mim: já que você parou, tá em casa, se a Kaori sair um pouquinho mais cedo da escola, você abaixa a mensalidade dela no, na creche, porque tudo é pago. Oh, meu senhor do céu, mas todo o vídeo, Kaito. Só um minuto. A creche da Kaori eu também pagava. Então, ele falou isso pra mim, eu fui lá na prefeitura, o que que eu fiz? Não, eu quero baixar. Quero baixar, quero não sei o quê, vou parar de trabalhar. Eu pensei, vou parar de trabalhar mesmo, eu pego ela mais cedo, que pra mim também era bom, porque ia chegar o inverno, né, na época, tá, ia começar a esfriar bastante, então 4h30 no Japão no frio já tá escuro. Ia ser ótimo, tá, fui lá. Só que daí eles abaixaram o quê? Era 22 mil que eu pagava na creche, eles abaixaram apenas
600 ienes, então eu passei a pagar 21.400 ienes, ou foi o contrário? Bom, 21.400 ienes, vamos deixar assim, foi moedinhas. O que foi ruim? Tinha dia que tinha que ir no médico e eu tinha que voltar correndo para buscar elas 3 horas, e o meu médico foi em outra cidade. Se eu tivesse deixado ela lá pagando 600 ienes a mais, eu poderia ir no médico tranquilo e voltar. Essa parte foi muito ruim na questão de médico, e ela não gostava de ir também, né? Então, isso. E aí, o que eu quero mostrar com isso é o quê? E aí, assim, eu achei, quando ele falou pra mim que o valor ia baixar, eu achei que o valor que ia baixar seria de verdade uns 10 mil, 5 mil ienes, né? Que seria um valor que faria diferença no meu orçamento. Agora, 600 ienes pra pegar ela umas 2 horas e meia antes de coisar, não foi. Pra mim, não foi viável. Eu me arrependi de ter feito isso. Só que, enfim, né? Tudo bem, passou. E aí, o que acontece aqui no Japão, as crianças de até os 15 anos, eu não sei a data limite, mas se eu não me engano, até os 15 anos, recebe uma ajuda que eu vou deixar o nome aqui embaixo, que agora eu esqueci, mas os brasileiros têm por mania falar ajuda do leite, que é o quê? A cada mês, a criança recebe do 0 aos 3 anos, se eu não me engano, é 15 mil e a Kaori é 10 mil. Então, todo mês ela recebe 10 mil que fica lá guardadinho. De 4 em 4 meses a prefeitura paga esse. Gente, agora eu não sei se é a prefeitura ou o governo. Deve ser o governo, né? Paga 40 mil. Então é depositado 40 mil da Kaori, né? Pra mim. Que é a ajuda do leite. É um incentivo, né? Pra você. Só que no caso, olha só, era 10 mil por mês, mas tinha creche que era 22 mil. Então, eles dão aqui e tira aqui, entendeu? Não aqui, tira aqui, porque é um valor meio caro. Tá certo que a creche era maravilhosa, não tem do que reclamar, pagava tudo bem, pagava sim. Mas é um valor meio caro, eu achei. E dependia também do salário que você. Da soma dos salários, tanto do pai quanto da mãe, né? Da renda da família. Então, quer dizer, quanto mais você trabalha, mais imposto você paga. É mais ou menos assim que funciona aqui. Enfim, passando da creche. Gravidez, salário maternidade. O parto, se você tá em algum dos seguros, tanto o Kokumin Hoken quanto o Shakai Hoken, você recebe uma ajuda de 420 mil ienes do governo. Todas as grávidas recebem essa ajuda. Se você utilizar esse valor todo e passar desse valor, vamos supor que você. Aqui no Japão é assim, ó. É clínica e hospital. Você tem que escolher antes, no seu pré-natal, se você vai ter na clínica ou se você vai ter no hospital. Você não pode, tipo, igual no Brasil, fui na clínica gravidez toda, na hora de ter o neném eu fui no hospital. Aqui não é assim. Geralmente o que acontece? O hospital geralmente é mais barato. A clínica geralmente é mais cara, porque a clínica é aquela nhenhé, você tem a sala particular, não sei o que, não sei o que. Eu não tive do que reclamar na hospedagem do hospital. E por que eu escolhi o hospital? Por medo. Como meu parto. O primeiro parto da Kaori foi terrível e tiveram que sair com ela correndo também. O do Kaito tava com medo. Graças a Deus eu fui no hospital. No meu hospital não foi tão bom, não tenho muito do que elogiar. Mas os primeiros socorros necessários para ele, se você não assistiu esse vídeo, tem aqui no canal também. Eu precisei que o médico precisou saindo correndo com ele. Tá. Aí 420 mil. Como no dia que eu fui no parto, ele nasceu dia 2 de janeiro, era o quê? Era ano novo, feriadão. A gente tava em feriadão aqui no Japão, então ficou um pouquinho mais caro. E aí, esse o valor que ultrapassou, a gente tira do nosso bolso. Ficou acho que 80 mil a mais, que a gente teve que retirar do bolso. Só por ser feriado. Talvez se não fosse feriado, talvez teria sido menos. Eu não sei, né? Porque ele ficou internado também, então tudo. Meio que acumulou, né? Eles cobraram leite, cobraram fralda, eles deram um sacão pra mim de. Eles me deram um sacão de. Tinha absorvente, tinha calcinha, tinha várias coisas. E pra ele deram fralda, paninho umedecido, leite e algumas coisinhas. Só que lá na. Enquanto eu estava no hospital, o Anderson precisou comprar fralda pra repor e deixar lá. O resto acho que a gente trouxe. Então, assim, eles deram e meio que pegaram também, né? Que deram um pacote de fralda, mas eu tive que repor lá. E saco de lixo também tive que repor. Não é nada, não é valor absurdo. Só tô, né, comentando que tivemos que repor. Então, não adianta falar, ah, ganhei fralda. Mas eu também tive que repor a fralda. Então, foi assim.
Mas o valor, eu acho que essa ajuda de 420 mil é muito bem-vinda, porque, né, a gente tem que parar de trabalhar, a gente fica sem dinheiro, e aqui, como vocês sabem, ou se vocês não sabem, se você não trabalha, você não tem dinheiro, então não tem como. Depois disso teve o parto, então foi isso. Esse 420 mil que o governo te dá, lá no hospital mesmo, eles já fazem os trâmites, tá? E você escolhe se você vai querer que deposite na sua conta e depois você dá para o hospital. Se você fizer dessa maneira, parece que você economiza 20 mil. Eu já escolhi que desse direto lá para o hospital porque é muita burocracia. A gente não sabe japonês, fica pior ainda. Lá tinha tradutora, mas, gente, tradutora às vezes é meio, sabe? Enfim. E aí foi isso. Então, depois eu fiquei em casa, né? Parei de trabalhar, obviamente. Paguei o valor do hospital. E em clínica, esse valor varia, tá? E vai variar do seu parto, vai variar se teve problema, se não teve, se for cesárea, se não foi. Se for cesárea, cesárea aqui você não pode escolher, olha, eu quero ter cesariana. Não. Aqui a cesariana é uma cirurgia. Então, se você tá pagando o seu Shakai Roken, você tem que pedir um papel branco, que agora eu esqueci o nome, gente, mas é um papel branco, se informe. Que esse papel branco você tem que dar no hospital, na clínica, durante o seu pré-natal, para que, se for caso cesariana, você tenha um desconto de 30% ou de algum valor, não sei dizer o valor, mas você tem um desconto na cesariana, porque eles vão colocar como se fosse uma cirurgia, não como se fosse um parto, entendeu? Então fique atente a isso. Se for cesariana, vocês têm direito a um desconto. Peça esse papel branco, que agora não sei o nome, mas é um papel branco, é super fácil de descobrir também. Tudo vocês se informam na prefeitura. Kaito nasceu, o Anderson fez os trâmites, né? Foi na prefeitura, fez a certidão de nascimento, lá mesmo. A carteirinha de vacinação, já mostrei em vários vídeos, que eu usei, aqui a gente usa como. A carteirinha de gestante depois é passado para a criança como carteirinha de vacinação, né? O que eu usei, agora ele que usa a carteirinha. E quando você chega do Brasil, vocês tragam a carteirinha de vacinação da criança. Chegando aqui, vocês vão na prefeitura. Aí a prefeitura, ou lá mesmo na prefeitura, ela vai ter um setor destinado a isso, a criança, ou ela vai te encaminhar, que nem no caso da minha cidade, a um outro local. Aqui é um local de saúde. É lá que eu pego. Peguei a carteirinha, lá que eu faço exames dele e tal, mas isso tudo é orientado pela prefeitura, não se preocupe quanto a isso, tá? Mas traga a carteirinha de vocês, que aqui mesmo eles vão traduzir, ver as vacinas que faltam, as que não faltam. No caso da Kaori, só faltou a encefalite japonesa. Eu não me recordo se no Brasil dá ou se no Brasil não dá, não me recordo se é só com 5 anos, enfim. Só faltou essa que ela tomou aqui, não teve problema nenhum. Essa vacina, falei até no vídeo anterior, as pessoas ficam meio assim, porque antigamente deu problema, né? Agora vamos para a parte boa. Aí, passado esse tempo, né? Parece que depois de 96. Gente, os prazos também eu não sei direito, mas parece que depois de 96 dias, como eu estava no Shakai Roken, há mais de um ano trabalhando, porque mesmo que você não pague o Shakai Roken durante um ano, você entre depois, que nem no meu caso eu entrei depois, mas eu estava trabalhando nessa firma 2 anos direto e na mesma empreiteira direto, então eu tive sim o direito, e vocês também têm o direito, procure, pesquise direitinho, né? Você recebe 3 meses de salário maternidade, né? Esse salário é referente aos 2 meses antes do parto que você para de trabalhar, um mês? Eu não sei porque é por semana, eu fico toda confusa. Antes de trabalhar e mais depois de um tempo, 2 meses depois que você ganha o neném. Então eles acumulam tudo e você recebe um valor que por tipo de início ele é alto, né? Parece que é bastante, mas na verdade é o acúmulo do que você não recebeu nos outros meses, tá? Você só tem direito a esse se você estiver pagando o Shakai Roken. Se você não estiver pagando o Shakai Roken, estiver no Kokumin, você não tem esse direito. Agora vamos ao outro salário. O outro salário maternidade é da Hello Work. Você tem direito porque você paga o salário desemprego, seguro-desemprego. Confere aí se você está pagando seguro-desemprego mais de um ano ou está trabalhando há mais de 2 anos. Tem que conferir quais são os requisitos, né? No caso, eu já pagava seguro-desemprego, é por isso que eu tenho esse direito. Aí, no vídeo que eu fiz, falei, nossa, né? Até hoje eu não recebi, não sabia
fui pesquisar lá no grupo também, não achei nada assim referente a quanto recebe. Eu vi que as pessoas meio que estavam, cada um era diferente. Por fim, eu verifiquei aqui no site da alternativa, que você recebe, esse salário é pago entre o quinto e o sexto mês. No caso, eu recebi com 6 meses, né? O Caio completou 6 meses, agora que eu comecei a receber. Eu recebi referente a março e abril, caiu agora em junho. Então, depois eu vou receber maio e junho, vai cair em agosto. De 2 em 2 meses eu vou receber esse salário, maternidade, que para fazer o cálculo eles usam todo o ano que eu trabalhei, né? Eles fazem um cálculo lá baseado no salário que eu já recebia. E é isso, então eu vou receber o salário, a cada 2 meses vai pingar um dinheirinho na minha conta. Yeah! Mas não! Porque eles dão aqui, já retira aqui, o que aconteceu? Como vocês sabem, acho que todo mundo, se vocês acompanham vários vídeos do Japão, todo mundo reclama do que os impostos são caros. Por quê? São caros mesmo. Casa, gente, casa, quem tem casa aqui vai pagar o imposto igual paga no Brasil e ainda não sei, tem um. Eu não entendo como que funciona a casa, mas você paga imposto de casa normal. Tipo, o IPTU do Brasil também é caríssimo, né? Fala sério. Aí, a cada produto que você compra, você também paga o imposto de 8%, que parece que vai aumentar para 10%, mas ainda não aumentou mais 8% em cima do valor que você compra. Comprei uma Coca-Cola, mais 8%. Você vai no mercado, todo item é mais 8%, né? E aí chegou para nós, para mim e para o meu excelentíssimo, o imposto da cidade. Esse imposto aqui, gente, é conforme a sua renda, tá? Então ele vai variar muito conforme a sua renda e eu não tenho certeza, mas eu acredito que sim, é conforme a sua família também. Se você tem criança, se você não tem criança, enfim, o fato é que ele não é barato e eu não me conformo de ter que pagar esse imposto, é sério. Esse imposto é residencial, é só pelo fato da gente morar aqui. O meu, esse ano, ele veio 70 mil ienes. Aqui, dá pra ver? 70 mil ienes. Só que, gente, eu não estou trabalhando, né? Então, meu salário que eu recebi, que vou receber a cada 2 meses, eu vou ter que pagar imposto. E aí eles parcelam, tá? Veio quatro parcelinhas aqui. A primeira parcela de 19 mil e as outras três de 17 mil. Então, eles parcelam esse imposto. Tudo bem, mas eu vou ter que pagar. Esse imposto é um imposto que juro pra você que eu fico com muita raiva de pagar, porque ele é caro, é um imposto muito caro. Ano passado eu tive que pagar 106 mil de imposto, quer dizer, foi praticamente um mês do meu salário todinho pra imposto. Um mês do meu salário, eu já ganhava pouco. Se eu tivesse, veio 70 mil, mas vamos supor que eu tô sozinha, sou solteira. Bom, talvez se eu fosse sozinha, solteira, eu não iria pagar esse valor alto, né? Porque com o salário que eu recebi eu não ia conseguir pagar aluguel, pagar imposto e viver. Sério, entendeu? Eu não sei se tem alguma forma de abaixar, eu acho que não. E esse imposto parece que é 10% de cada cidade, ou varia de cidade. Enfim, gente, esse imposto você tem que pagar, não deixa vencer, não acumula. Ou se você quiser acumular, mas você tenta estar em dia com ele, porque ele vira uma bola de neve se você não paga. E ele implica, até onde eu sei, para você poder retirar o visto, para você poder, sabe, ele vai fechando as portas, né? Entendeu? E depois de um certo tempo também, se esse imposto não for pago e tiver dinheiro na sua conta, a prefeitura e o governo creu nele, pega mesmo, entendeu? Então é alto sim, tá? O do Anderson veio 53 mil mensal ou 212 numa tacada só. Gente, é muito caro. É muito caro. Esse imposto é caríssimo, sério. Eu fico revoltada com esse imposto. Muita revolta mesmo. Japão, me dá meu dinheiro. Bom, enfim, gente, é claro que o imposto que é pago aqui, a gente vê, né? A gente tem a segurança, tem a. Você não vê nada fora do lugar, tem o seu lado bom. Só o que é ruim para nós estrangeiros é o seguinte. A gente paga esse imposto que ele é obrigatório. Antigamente, lá atrás, quando eu vim a primeira vez, lá em 1900 e bolinha,
que não tinha nem internet aqui, eu não pagava esse imposto, né? E eu também colocava dependente. Antigamente colocava, mandava dinheiro pro Brasil, colocava dependente. Então, se você tem dependente no Brasil também, esse valor abaixa. Se você tem dependente lá, você manda, tem que mandar dinheiro, sei lá, pensão, não sei o quê, esse dinheiro abaixa. E aí você diminui esse imposto, né? No caso, como a gente não tem dependente no Brasil, a gente paga esse valor alto, né? E... bom, gente, e aí fora isso, né? Agora esse imposto é obrigatório a pagar, assim como todos os outros, mas os outros já vêm descontado, né? Assim, não dá pra reclamar porque a gente tem tudo, mas ao mesmo tempo não dá pra dizer, nossa, é maravilhoso, porque não é, tá? A escola não é de graça, então assim, todo mês a Kaori recebe 10 mil de ajuda, mas eu tenho que pagar a alimentação, então a ajuda já meio que pega aqui e tira dali, né? Então esse mês já veio descontado a escola da Kaori, foi de 8 mil, mas eu acho que esse valor vai modificar ainda, não é um valor... certo, o Carter ainda não tá na escola, mas logo logo ele vai frequentar a creche, que provavelmente vai ser paga também. A Kaori hoje em dia, ela tá pagando, até um tempo atrás eu achava que a criança até os 15 anos o atendimento médico era de graça, mas não, na minha cidade eu levei ela no médico, eu paguei tanto o remédio quanto o atendimento, não é um valor muito caro, deu 380 ienes mais ou menos, uns 12 reais, é um valor meio que simbólico, só que a gente paga, né? Então, assim, não é de graça. Não são todas as cidades, tem cidades que eles querem alavancar o nascimento da natalidade das crianças, então eles colocam, acaba sendo de graça, mas não, eu tava pesquisando, não são todas as cidades que são de graça, tá? Então verifica direitinho. A Kaori até os 6 anos aqui era um papel amarelo que a gente tem que levar em todas as consultas. O Kaito agora é amarelo e depois quando ela completou, entrou no primeiro ano da escola japonesa, mudou o papel dela, é rosa agora, então a partir de agora ela já paga o atendimento médico. Então é isso, é um valor simbólico, mas tem que pagar. E é isso, gente, espero que não tenha ficado muito confuso, eu espero que vocês tenham gostado, é mais para vocês terem uma noção, assim, porque eu sempre tô recebendo perguntas desse sentido e era uma coisa que eu não gostaria de falar, porque eu não entendo muito, mas eu espero que hashtag não faça mais, hashtag valeu, já deu para entender mais ou menos. Beijo, se você não é inscrito, se inscreva no canal, eu convido vocês a assistir alguns vlogs meus. Eu faço bastante vlogs e dentro dos vlogs eu sempre gosto de colocar alguma curiosidade do Japão. Eu espero que vocês gostem. Beijos e até o próximo vídeo. Obrigada a todos os comentários. Vocês são demais. Obrigada mesmo. Tchau!